Agora você percebe que sua identidade foi definida pela sociedade e que você não pode resistir a ela? Você não tem conhecimento, não tem sabedoria, você não tem os recursos para entender que algo está sendo colocado sobre você. Mas você acredita ser um agente livre e eles querem que você acredite nessa liberdade. Assim sendo, você se torna irremediavelmente incapaz de resistir à identificação da sociedade em você. Você já foi rotulado, já faz parte de um grupo e tem que seguir a multidão. A razão pela qual a educação é péssima é a mesma razão que nunca será consertada. Qual a razão do sistema educacional? Te escravizar. Te deixar inteligente o suficiente para executar as tarefas que eles esperam que você execute e tolo o suficiente para não perceber que está sendo manipulado. Assim você nunca irá se rebelar. Os donos deste país, ou melhor, deste mundo, querem você nessa mediocridade. Estou falando dos verdadeiros donos agora. Os verdadeiros donos, a elite, o interesse das grandes corporações, banqueiros que controlam as guerras, o sistema religioso, o sistema educacional. Mas e os políticos? Eles também controlam a política. Os políticos são colocados para lhe dar a sensação que você tem liberdade de escolha. Você não sabe. Você não tem escolha. Você tem donos. Eles são seus donos. Eles são donos dos recursos naturais, da tecnologia, do transporte, das universidades, do seu país. Possuem todas as terras importantes e controlam as corporações que há muito tempo compraram e pagaram pelo Senado e Congresso da maioria das nações do mundo. Eles são donos das grandes empresas de mídia. Então eles controlam quase todas as notícias e informações que você ouve e vê, tanto na mídia tradicional como nas redes sociais. Eles lhe conhecem melhor que você mesmo. Eles gastam bilhões de dólares todos os anos fazendo lobby para conseguirem o que querem. Bem, nós sabemos o que eles querem. Eles querem mais para si mesmos e menos para todos os outros. Querem controlar todos os bancos centrais do mundo, todos os recursos naturais, toda a tecnologia, toda a produção de alimentos. Mas eu vou te dizer o que eles não querem. Eles não querem uma população de cidadãos capazes de pensar criticamente. Eles não querem pessoas bem informadas e bem educadas. Isso é contra o interesse deles. Quer exemplos? Eles não querem você bem informado sobre saúde, senão fica difícil te vender a cura. Eles não querem que você saiba quem controla o Google que você usa para suas pesquisas. Assim fica mais fácil vender suas informações sem o seu consentimento. Eles não querem que você saiba quem financiou as guerras em todo o mundo desde Napoleão. Quem pagou pela independência do seu país. Não, ela não foi conquistada. Eles querem gente inteligente o suficiente para operar máquinas e fazer a papelada. E gente tola na medida certa para aceitar passivamente todos esses empregos, cada vez mais escravizantes, com salários mais baixos, jornadas mais longas. Remunerações que não pagam por alimentação de boa qualidade. E a aposentadoria que desaparece no minuto em que você vai buscá-la. Eles são um grande clube e você não está nele. Eu e você não estamos nele. Bilderberg, Fórum Econômico Mundial, Fundação Bill e Melinda Gates, agências de inteligência, Pentágono, Vale do Silício, JP Morgan, Goldman Sachs, BlackRock. Sempre a mesma grande manipulação, e eles dizem-lhe no que acreditar. Já que são os donos da mídia, dizem-lhe o que pensar, o que comprar. Com propaganda, propagam seus planos e com programação, programam sua mente. E você aceita tudo.
Ninguém parece se importar. Gente boa, honesta, trabalhadora. Pessoas boas e honestas, essas pessoas de meios modestos, continuam a eleger esses fantoches que não dão a mínima para eles. Eles não dão a mínima para você. Eles não se importam com você. E o pouco que você pode começar a fazer é pesquisar sobre saúde. Estude a verdadeira história da humanidade. Conheça o sistema financeiro, quem o inventou. Pare de se alimentar com o junk food que eles oferecem. E desligue a sua TV.